algumas perguntas. Conhecimento é a grande energia que movimenta o mundo. Então, vamos celebrar o conhecimento e estimular aqueles que movem o mundo adiante. Vamos inventar uma jornada pelo conhecimento. Petrobras. Todo homem tem dois lados. O homem que ele quer ser. E o homem que ele é de verdade. É o futuro da nossa igreja. Europa unida sob o único e verdadeiro Deus. Sem hereges, sem reis. Este desafio, por Deus, Lindy, eu não posso permitir. Eu decido o que é melhor para a França. Eu sou a França! Ele é obcecado pelo poder. Eu também. Você também. E todos que lideram os homens. Eles escolheram um oponente poderoso! Vai destruir todos nós. Mestre do templo, onde se iniciou sua preparação para guiar o templo? No campo de batalha. Pela graça de Deus, erga-se e encontre o Graal. Dentre centenas de soldados, um deles é um guerreiro. O que todo templário deve ser. Atacar! Então, pela glória de Deus! Encontre o Graal. Somos templários, somos guerreiros. Devíamos estar lutando pela Terra Santa. Assim que você conseguir o Graal, todos tentarão tirá-lo de você. Onde ele está? Não está aqui. Está escondido. Eu perdi a Terra Santa. Eu perdi o Graal. Redenção ou morte são as opções. Escolhemos a morte. O Graal vai destruir todos nós. Nightfall, a guerra pelo Santo Graal. Estreia sem intervalos. Quinta, 22 de fevereiro. No History. Deu 8,50. Por que você não paga com seu Visa? A cada pagamento, a Visa faz uma doação por uma causa que você escolher. Tipo animais abandonados? Tipo isso. Gostei. Agora um pagamento pode ser muito mais que um pagamento. Não importa se a compra é grande ou pequena. Todas ajudam. Tchau.
Você disse alguma coisa? Não, só disse obrigado. Selecione a sua causa no site e participe. Se você quer ajudar, a Visa te ajuda. Zoom is revolutionizing the way teams collaborate. Whether you're connecting multiple conference rooms or adding remote attendees, meeting face-to-face is as simple as a single touch. With the highest video and audio quality, joining a conference remotely is as natural as being there. Feature-rich and yet easy to use, the Zoom mobile and desktop apps bring the whole experience together with built-in group chat. Transform your video conferencing experience with Zoom. Every challenge is a call to play smarter, to push further, to be better. That's why we put every aspect of gaming under the microscope. We are Logitech G. Gaming is our passion. Winning is our pursuit. Science is our method. Você pode ouvir a música que quiser agora. Pode transformar seu carro em negócio próprio agora. Pode falar com todo mundo agora. E para você poder também reinventar sua relação com os bancos, o Banco Agiplan agora é Agibank. O banco que já nasce digital e completo. Agibank é tão simples que o número da sua conta é o número do seu celular. Para abrir sua conta é só baixar o aplicativo. Agibank, para você, é agora. Sabe nadar. Minha boia está se afastando, indo em direção ao fundo, fazendo um barulho estranho, esvaziando, rápido demais. Por um furo grande, do tamanho de um ralo. Pelo menos o salva-vidas está de olho nela, hein? E ele sabe nadar. Deixa a piscina mais animada. Ah. É o que fine no seu dia. Abriu, sorriu. Beleza. Espera aí. Você coloca lá pra mim? Tá. Ponto de interrogação inventou a humanidade. Por que o carro anda? Por que a luz acende? O que é que tem embaixo do ar?
Milhares de cientistas trabalham para encontrar as respostas e formular as próximas perguntas. Conhecimento é a grande energia que movimenta o mundo. Então, vamos celebrar o conhecimento e estimular aqueles que movem o mundo adiante. Vamos inventar? Uma jornada pelo conhecimento. Petrobras. Oh. Todo homem tem dois lados. Pronto. O homem que ele quer ser. E o homem que ele é de verdade. E aí, vai sentar onde? Oi? Já sabe onde é que a gente vai ficar? Vamos lá? Vambora! Bom dia, pessoal! Bom dia, Amori. Galera! Opa. O pessoal tá aqui na Campus Party. Muita gente interessada em montar negócios. Exato. Mas e vender? Tô com som aqui, tá me ouvindo? Tá. Pois é, né? O cara começa a criar a startup dele e alguns desses caras conseguem chegar lá, né? Alô, som? Beleza. Pois é, todo mundo conta essas histórias, né, de startups que foram vendidas, de empreendedores que fizeram sucesso. E a gente está aqui para investigar um pouco mais sobre isso, né, para saber um pouco mais do que acontece por trás disso, né? Porque a gente sempre ouve as partes interessantes, as partes mais glamourosas e os perrengues que todo mundo passa. E o que, que acontece quando você está à frente de um negócio, você é o CEO, é o founder de uma startup... E você está com os desafios do dia a dia e só você sabe as histórias que estão por dentro do armário. É o dia a dia do empreendedor que ninguém vê, né? Aquelas histórias tristes que depois ficam engraçadas, né? É. Pode até virar conversa de bar. Viram aprendizados também. Viram aprendizado. Acho que hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Vamos ver se alguém se interessa em chegar, né? Tem bastante gente aqui no evento. Não estou vendo ninguém chegando ainda. Pois é, galera. Tem algum empreendedor aí que quer conhecer mais sobre a vida... das startups e dos founders e o que, que eles fazem no momento de uma venda, de um exit? Qual é o grande desafio que esse empreendedor tem na jornada dele? Quem pra aqui isso? Não dorme? Quem aqui não dorme? Quem aqui trabalha dia e noite e está afim de fazer um negócio? Exato. Vamos chegar. Quem está na expectativa de montar alguma coisa nova? Acho que são vários cenários possíveis e hoje a gente vai abordar um pouquinho situações, histórias... histórias um pouco mais antigas, mais recentes. Um cara aqui deve estar não dormindo ainda, né? Exato. Continua. Super recente. E todo empreendedor, na verdade, ele, de certa forma, ele se encanta por startups. Obviamente, quando ele percebe que tem uma coisa muito boa para ele resolver. Mas também as histórias de sucesso trazem ele para isso, né? As histórias de sucesso motivam esses empreendedores a quererem criarem seus próprios caminhos, né? É isso aí. Pessoal, vamos lá. Quem quer vender a sua startup? Vamos começar já e ir direto ao assunto. Estou ouvindo palmas? Não, acho que não é sobre o nosso assunto. Vamos lá, ainda tem um convidado também esperando para chegar. Sim, então, Thales Gomes está chegando aqui, está no trânsito, foi pego pelo trânsito. Não veio de Easy Taxi hoje? Não veio de Easy Taxi. Não. Depois que você vende a empresa, você para de usar os serviços, né? Acho que para B2B é um pouco diferente, né? Bom, galerinha. Vamos chamar um pouquinho o pessoal. Podia ter uma apresentação, então, né? Vamos nessa? Vamos lá. Vamos ver se chega mais alguém aqui. Thales, você é o outro Thales. Divulga um pouquinho a gente no nosso evento, por favor. É uma galerinha chegando aqui, vamos nessa. Acho que ele tá caindo aqui. Não estou me ouvindo mais. Alô, som? Som? Tá saindo?
Amori, a B-Startup está aqui dentro, não está? Na Campus, você diz? É? A gente participa de alguma parte da curadoria do, né, Startup Makers. Que fica lá do outro lado, na verdade, né? Ok. A gente está... Isso, do outro lado daquele palco lá. Tem um palco que... A temática é a temática de startups, né? Startups and Makers. Aí, na frente dele ficam algumas startups que estão expondo ali, né? Para numa área aberta. E pro lado de cá fica o palco e a gente participou de algumas atividades lá. Tem a apresentação da B Startups lá também, o Rafa vai apresentar. Tem Bruno da Piar. Vão lá umas 8 atividades assim, que foram curadas pela gente, eu acho. Boa. Bom, o Thales disse aqui que está chegando em 6 minutos agora. 6 minutos é muito preciso. Isso. Tá bom. Eu acho que talvez a nossa audiência esteja lá na porta esperando o Thales para entrar. Pode ser, né? Pessoal, vamos chegando. Vamos lá, galera. Amori, acho que você podia recapitular um pouquinho o nosso tema dessa conversa. Vamos lá. O tema de hoje é Vim, Vivencie. A gente vai contar e explorar um pouco mais de como é o momento desse empreendedor, o que acontece na startup dele até ele chegar ao dia D, que é o dia que ele vende o negócio dele. Ou seja, todo mundo acaba reconhecendo histórias de empreendedores que venderam suas startups por umas centenas de milhões, por milhares de reais, foram comprados por uma empresa maior. E isso sempre traz para a gente um porquê, né? O que ele fez para ele conseguir estar nessa posição de ser comprado, de ser adquirido por alguém? E, na verdade, a gente sabe que, por trás das histórias de quem vendeu essas startups, não tem muita magia. Teve uma consequência de escolhas e de erros e de acertos e de oportunidades e de janelas, né? Que esse empreendedor soube aproveitar e, no momento certo, ele conseguiu fazer a venda dele. Isso aí. Acho que, inclusive, a própria venda não necessariamente é por uma razão boa. Muitas vezes acontece, sim, como uma última saída, né? Exato. Então, acho que isso também a gente tem que tirar um pouquinho desse glamour sempre. A venda... ela pode ser o processo final, mas ela não necessariamente é o mais agradável para o empreendedor. Aliás, na verdade, acho que nunca é agradável como pensando como fundador, né? Eu acho que quando o cara está... eu acho que é muito fácil a gente esperar que as notícias de vendas de empresa, obviamente, sejam as notícias boas, né? Porque poucas pessoas vão acabar provocando... compartilhando uma notícia de uma venda que acabou sendo meio forçada, né? Então, a gente acaba só reverberando o que causa desejo da audiência, né? E, geralmente, são vendas muito expressivas, né? Nunca uma história de falha, né? Uhum. Legal. Acho que a gente podia conversar um pouquinho. O Edu se apresentando. Acho que o Edu, inclusive, ele é novo na própria Campus. É a primeira edição que ele vem. Ok. E certamente é pro público em geral também, porque acho que é o mercado B2B que ele está. As pessoas talvez conheçam menos a empresa, conheçam menos a figura do Edu. E é legal um pouquinho ouvir um pouco sua história, Edu. Claro, lá. Vamos lá. Deixa eu contar então um pouquinho para vocês sobre a minha história. Hoje a gente foi adquirido recentemente pelo grupo de comunicação WPP, não sei quem já ouviu falar, mas é um dos maiores grupos de comunicação do mundo. E eu sou hoje o CTO da Enext, então sou responsável por toda a área de tecnologia da Enext e continuo ainda com uma parte do negócio, né? Então a gente fez a venda em outubro de 2017 para esse grupo, tá? E aí até muito... indo na direção do que o Wim falou, a gente percebeu nesse mercado de consultoria e marketing que as grandes consultorias, então, quando você fala aí de Accenture, Deloitte, que são empresas gigantes, estavam começando a entrar e abocanhar uma parte dos serviços que a gente prestava, né?
Então, a gente precisou se juntar aí num momento com um grupo maior de comunicação para ter corpo, para ganhar espaço, né, dentro do mercado e continuar crescendo. Né? Então, isso foi, eu acho que um dos grandes pontos de decisão para efetuar a venda do negócio. Tá? Deixa eu te perguntar uma coisa. Imagino que talvez já tenham sido assediados ao longo dos últimos anos. A Inext é reconhecida no mercado de e-commerce como uma das melhores empresas. Como foi a tomada de decisão agora e não talvez um ano atrás, ou esperar mais um pouco para ganhar fôlego, ganhar tamanho e até valorizar um pouco mais o negócio e falar, vamos? Sim, sim. Aliás, quantos sócios são? Só para entender um pouquinho a estrutura da empresa. Hoje, só para ficar super claro, a gente começou há 10 anos. Há 10 anos, tá? E o negócio ele mudou muito ao longo do tempo. Hoje, a gente... são 8 sócios, tá? Como isso se deu? A gente começou com unidades de negócio diferente, prestando serviço diferente, e existia essa necessidade de trazer gente nova, gente boa, para fazer o negócio crescer. Tá? E como a gente fez isso? Dando equity, dando participação para outros sócios participarem, se dedicarem e também terem a oportunidade de fazer esse negócio maior e ter sucesso. Tá? E assim, aí voltando um pouquinho na pergunta, a gente vem sendo assediado aí já faz uns 4-5 anos que a gente recebe propostas, recebemos propostas de diversas empresas de ramos completamente diferentes, passando por outras consultorias, empresas de tecnologia, empresas de serviço e agora, por último, a WPP. Tá? Então, como é que é essa decisão? Acho que um dos grandes pontos que a gente optou por fazer essa venda nesse momento tem, claro, a questão de mercado, mas uma questão de valores e futuro para a empresa. Né? Então, todos os sócios têm uma visão muito clara de para onde a Inext tem que ir e o que a gente espera aí para os próximos 5, 10 anos. Né? E quando a gente olhou para a WPP e comprou a gente através de um grupo que é a JWT, eles participam de um mercado que é a construção de marca. Eles não tinham o digital forte. Né? Então, a gente entrou com 2 serviços muito fortes, que é o serviço de CRM, para complementar um grupo que já é muito forte e a sinergia dos negócios é muito complementar. Né? Então, esse foi um dos grandes pontos para a gente aprender coisa nova, chegar em novos clientes e a gente também consegue complementar muito bem os serviços que são prestados por eles. Legal. Agora, deixa eu te perguntar. A WPP, aliás, essa venda, existiam outros concorrentes ao mesmo tempo? Concorrentes, eu digo, empresas competindo por vocês? Ou foi um processo de uma venda isolada? Porque eu fico imaginando uma seguinte situação. Ao longo dos 4 anos, vocês receberam várias propostas. Só que é difícil comparar, porque uma proposta anterior já ficou para trás, agora você recebendo uma próxima, talvez você podia receber uma. Como que é um processo para vocês? Nesse processo específico, a gente estava só com essa proposta da própria WPP. Né? E eu acho que é importante isso também, que é no momento em que a gente começou esse processo de venda, a gente não podia startar outro processo de venda com uma empresa concorrente ou com uma empresa de outro setor, até porque o processo demora em torno de 8-10 meses de conversa, negociação, toda a revisão fiscal, burocrática da empresa, né, até essa tomada de decisão. Então, isso exige muito dos sócios, exige muito da empresa participar de um processo de venda, então é bem complexo. Bom, acho que uma vantagem para vocês também tem vários sócios que continuam tocando o dia a dia da empresa, né? A vida não para, né? Sim, isso para a gente foi muito bom, porque
normalmente, quando você entra num processo desse, você não consegue focar mais na operação. Enquanto a venda não é realizada, você não consegue, você perde um pouco de foco, mas porque a gente está falando aí de um contrato de 200 folhas, sabe? Então, tipo, para fazer esse processo de venda, ele é bem complexo, vai e volta, muitas vezes, negociação. O que, que é importante para o grupo que está comprando? O que, que é importante para você? Como é que vai ficar a equipe? Como é que vai ficar o financeiro? São muitas decisões que precisam ser tomadas e muitas vezes num curto espaço de tempo, né? Porque o grupo está conversando com a gente e está conversando com os nossos concorrentes também. Sim. Então, se ele não for comprar a gente, ele vai comprar o cara que está do meu lado e esse cara talvez possa... Isso é uma coisa que vocês consideraram, então, também? Sim. O risco deles comprarem concorrente direto e vocês perderem mercado? Sim. Isso, para a gente, era um dos pontos que a gente considerou por causa do tamanho do grupo. Esses caras têm muito dinheiro, se eles quiserem fazer um negócio grande, eles vão conseguir fazer, né? Claro que a gente tem esse diferencial perante o mercado, que são 10 anos de experiência, fazendo muito bem o que a gente faz. Mas a gente entende que daria, caso eles quisessem comprar um concorrente e fazer esse cara estourar, teríamos um problema. Teve momentos que vocês acharam que falou, não vai dar certo, não vão fechar? Vários. Como eu falei, é um processo muito complexo. São diversas regras, desde... E aí, como é que continua a vida dos sócios? Quanto tempo os sócios têm que ficar na empresa depois da venda? Se o sócio não quiser ficar, porque agora não faz mais sentido, o que, que ele faz? Ele pode sair, ele não pode sair, ele vai perder o valor... Quais são as regras, o que, que eu posso fazer daqui para frente ou não, quais são as regras. É um processo bem difícil, em diversos momentos a gente falou, não, vamos dar para trás, é a nossa empresa, não vamos entregar na mão dos caras, e aí, como é que a gente faz? Agora, lembrando lá 5 anos atrás... Isso fazia parte já, a venda fazia parte da estratégia dos sócios, da estratégia da empresa. Como que você enxerga isso? 5 anos atrás, não. Tá? Eu acho que o mercado brasileiro estourou, principalmente de comércio eletrônico, de uns 3 anos para trás. Então, assim, a gente saiu de... Se eu falar em 5 anos atrás, a gente tinha 30 pessoas. Hoje, a gente está chegando em 140. Então, ainda a gente estava num momento de amadurecimento da empresa, né? Então, a gente sabia que em algum momento esse negócio, caso a gente queria tornar ele grande, teríamos que sim vender ou buscar investimento, né? E a gente construiu a empresa assim, baseada nesse princípio, né? Que é, vamos fazer a coisa... certa, organizada, porque com certeza isso vai valorizar o negócio no momento de uma venda ou no momento de um investimento. Tá? E esse momento chegou e está sendo muito bom. Legal. Agora, indo um pouco mais para trás na história, conta um pouquinho como que você começou, um pouco de história de vida e como que você sente, estando aqui falando um pouco sobre isso. Imagino que seja uma das primeiras vezes que você está falando sobre esse assunto. Sim. Não vi em eventos aí Next falando sobre a venda, né? É a primeira vez, na verdade. Contando um pouquinho da história, a Next começou em... A gente está em 2018, lá em 2010, tá? Com o Gabriel, que é o nosso CEO, ele trabalhava no Submarino. E ele saiu do Submarino porque ele percebeu que esse negócio de comércio eletrônico, loja virtual, seria o futuro, né? Então, ele saiu, montou uma consultoria de comércio eletrônico. Então, não sei quem conhece aqui, mas o Grupo Arezzo foi um dos primeiros clientes nossos que a gente construiu a loja virtual deles, B2B. Então, a venda para franqueados, a venda para os fornecedores. Tá? E eu trabalhava numa agência de marketing. Né? E aí, foi nesse momento que o Gabriel me chamou, foi a
talvez a melhor decisão, talvez não, tenho certeza, foi a melhor decisão da minha vida, mas foi a mais difícil, que é, eu tinha um emprego seguro, que ia me dar um bom tempo de casa, com certeza eu estaria trabalhando lá ainda, mas era tudo muito seguro, e o Gabriel chegou para mim e falou, tem um negócio aqui, pode ser que esse negócio dê certo, mas pode ser que você fique aqui 2 meses, a gente perca o único cliente que a gente tem e você vai ter que voltar para o mercado e correr atrás de novo, né? E eu tinha 18 anos. Então, e aí, o que, que eu faço? Eu abro o meu negócio, que era meu sonho, ou eu continuo aqui seguro, tranquilo e vou fazer minha carreira numa empresa grande, né? Pensei e falei, eu tenho 18 anos, se eu errar, com 19 eu corro atrás, vou me virar de novo, vou estudar e vamos embora. E topei, era uma meta de vida minha, ter o meu próprio negócio desde sempre, então eu sou formado em tecnologia e falei, quero montar minha empresa, quero ter uma empresa de desenvolvimento de software e eu entendi que essa era a oportunidade que eu tinha, né? Isso há 10 anos atrás. Ainda não sabia muito bem para onde essa empresa ia, tinha um cliente e eu tinha que fazer da limpeza até ir lá atender o cliente, trocava o boné, virava atendimento, se precisasse programar, eu programava também. Então, fazia de tudo, não mudou muita coisa, continuo fazendo isso até hoje, né? E eu acho que é esse espírito de empreendedor, de querer fazer, de startup, mesmo depois de 10 anos, que eu acho que eu gostaria de que todo mundo tivesse, né? Então, e tem que ter, eu acho que qualquer pessoa que quer ter o teu próprio negócio tem que colocar na cabeça que vai fazer de tudo e qualquer hora. Uhum. Né? Então, isso eu acho que é um dos grandes aprendizados. Uhum. Legal. Acho que isso é uma coisa interessante. Depois, eu não sei se comentei com o próprio Amuri, mas eu sempre me refiro ao momento de vida também do empreendedor. Acho que assim, você tem um perfil, sua personalidade, enfim, suas características, mas tem um momento também. E assim, para mim, por exemplo, ao longo da minha vida, tive momentos de executivo, de empreendedor, tinha momentos que eu não queria arriscar absolutamente nada. Eu falava, poxa, agora eu não posso. Mas tinha momento que eu falava, vou jogar all-in e ir embora. Então, acho que isso é uma coisa que também é importante a gente conseguir se conhecer nas suas características e no seu momento de vida. Por exemplo, na empresa, na Baby, quando fui abrir o e-commerce, o meu filho estava para nascer. Então, é um momento que você fica muito mais conservador nas coisas. Fala, poxa, agora não vou me arriscar. Só que, ao mesmo tempo, eu estava montando a empresa. Então, eu pensei, talvez eu não tivesse feito um pouco antes. Agora toda uma situação de vida, um momento totalmente diferente, falar, ok, vamos embora, vamos fazer, porque estou com gás para fazer. Então isso é interessante, você falou. Também tem a questão da idade, tem um momento, acho que tem algumas variáveis, e tem, eu lembro de um amigo falando assim, você tem algumas faixas de momento de vida, né? De acordo com a sua experiência, não é? Já ouviu falar dos setênios? Não, diga, explica pra gente um pouquinho. Eu sou a terceira geração de já ouvir, ou seja, eu não sou estudioso disso, mas eu já ouvi isso uma vez. Quem me falou foi o Léo Shoa, que ele fala que você vive a sua vida através de alguns setênios. São estudos filósofos, tá lá, cartas de Platão, não sei o quê, tem alguns estudos disso. Que seria do 29, 7, 22, é isso. Do 21 ao 28, 28 ao 35, 35 ao 42. Uhum. Então, do 21 ao 28... é a idade da experimentação. É a idade em que você está testando tudo. É a idade que você está mudando de emprego, estudando na faculdade, namorando geral, entendeu? É estágio de experimentação. Aí, 28 ou 35, é quase como se fosse uma antítese disso. É você querendo acertar as besteiras que você fez até os 28 anos. Então, você passa uma época em que você está ali, entendeu? Tipo, se sentindo na obrigação de, não, cara, eu errei isso, eu fiz uma vacilada, agora eu tenho 7 anos para tentar me encontrar. E aí, no que você se encontra, você aos 35 anos, você aí atinge a sua plenitude, a sua maturidade, que é onde você se encontra de 35 a 42, o último setênio, e a partir daí, sabedoria. Ih, rapaz, agora o negócio ficou sério. Como é que tá?
Desculpa, galera. O trânsito não ajudou muito. Tá bem, segue o jogo. Tá falando sobre os setênios. Existe uma linha de pessoas que fala isso, que a gente altera muito a nossa personalidade de 7 em 7 anos. Dos 21 aos 28, 28 a 35, 35 a 42. Depois de 42, você atinge o que seria a sua maturidade e a partir daí você tem que estar consolidado. Então, geralmente tem aquela frase lá, o Jack Ma fez um vídeo recentemente, que ele fala, dos 20 ao 30, trabalhe para alguém muito bom. Né? Tipo, e aí depois você vai ficando mais velho e fala, cara, agora você já não consegue ser esse cara. Junte seus jovens e siga esses caras, né? Então tem muito disso. Eu acho que essa maturidade é dividida nessa fase. Você falou que tem uma coisa de fase aí, sim, tem até estudos disso. Eu tô no final dessa curva, na verdade. Tô com 42, então tô indo para um outro amadurecimento já. E eu tô começando. 28 agora, eu preciso decidir. Eu vou me juntar a esses velhos. E você, Thales? Tudo bem? Tudo bem, bem-vindo. Cara. Obrigado. Obrigado pela presença. A gente tá conversando um pouquinho sobre a questão da experiência de empreendedores que passaram por desde montagem de empresa, crescimento, até uma saída, uma venda. A gente comentou um pouquinho também que uma venda é um fator, é um momento final que pode ser bom, pode ser ruim, na verdade, também. E o Edu estava comentando um pouquinho da experiência dele, da agência Inext, que foi vendida recentemente para a WPP. Como é uma empresa B2B, a gente conhece, tem menos familiaridade, ele estava explicando um pouquinho. E você, Thales, conta um pouquinho, acho que a maioria a gente já conhece bem a sua história. Fala talvez de um ângulo que a gente não saiba muito, aquela historinha lá que fala, poxa, agora talvez de vários anos depois eu posso contar. Tem alguma história desse tipo? Então, não, assim, acho que muito do que eu tinha para contar, eu já falei ali no... Aliás, até no livro, né? Nada Easy já, a gente já revelou tudo que tinha para ser revelado ali, mas com uma pegada um pouco mais técnica, exatamente para ajudar quem está passando por essa jornada agora. Agora, no entanto, assim, o exit de uma startup da magnitude da Easy Taxi, né, ele acaba sendo um negócio muito complexo, né, que é uma startup que levanta muito capital, está globalmente presente, tem várias instituições que compõem a sociedade daquela startup, tem diversos investidores, a gente está falando de bilionários do petróleo russo, bilionários do Oriente Médio, bilionários alemães, é muita gente poderosa compondo o poder daquela startup e acaba sendo um processo longo, doloroso, mas que para mim foi muito bom. Né? Existiu um custo de oportunidade muito alto para o grupo de fundadores como um todo continuar na startup naquele momento. Eu falei no Nada Easy, né? Nós tínhamos 8% do negócio ali no final de 2014. Éramos líderes globais absolutos do setor de transporte, né? Em 35 países, 420 cidades, mais de 500 mil de taxistas operando com o negócio, fazendo quase 20 milhões de corridas por mês. Então, naquele momento, a gente pediu aos investidores que fosse feita uma recomposição de equity pelos fundadores. Falou, olha, a gente tem concorrente nosso levantando R$1 bilhão, a gente levantou 300 milhões e a gente está na frente deles. Então, a gente tem que ser recomposto, porque a gente é muito melhor que esses caras. Não houve um consenso entre os acionistas de fazer essa recomposição de equity e foi quando a gente decidiu seguir pelo caminho do exit. Então, vamos vender nossas ações, né? Foi um exit interno onde a gente vendeu o nosso share para os acionistas. Obviamente, né, quem me dera se tivesse me pago o valuation de R$1 bilhão, que é o que eu deixei a empresa valendo quando eu saí da gestão. Sempre tem uma negociação em cima do valuation, mas foi que financeiramente resolveu a minha vida e me permitiu que eu migrasse para um outro negócio, que hoje é a Singu, que é um negócio que já gera caixa, né, e tem nem 2 anos de vida, e é um negócio que está num mercado pelo menos 5 vezes maior que o mercado de transporte. Então acaba que há males que vêm para o bem. Entendeu? É um pouco do tagline do que aconteceu nesse processo de saída do Easy Taxi. Amori, e você? Conta um pouquinho da sua história. A gente quer ouvir também um pouquinho, que o Amori sempre faz, sempre é o moderador e muitas vezes a gente não conhece as histórias boas e os perrengues que ele passou, né? É verdade, cara. Teve... A minha história é uma história que eu acho que passa por várias personalidades dentro desse universo empreendedor. A minha saída foi uma saída como anjo, não fiz uma saída como empreendedor, não foi uma saída gigantesca, mas a empresa foi vendida em torno de 11, 12 milhões de reais. Eu era um anjo gordo ali na época, tinha uma participação bacana. Na época, eu tinha uma empresa de software chamada Sync, a gente fazia muito app mobile, a gente ganhava muita grana e a gente reinvestia essa grana do lucro em startups. E a gente pegava essas startups muito no início, era bem early stage, então a participação era grande. E na época também era uma época em que era mais escasso o investimento anjo, então
quase que se você tinha essa visão, você tinha um bom celeiro de oportunidades para pegar ali. Uma dessas startups foi vendida, remunerou bastante, remunerou todo o investimento que eu tinha feito, me deu uma gordurinha, aí fiz aquelas coisas básicas de apartamento, não sei o quê, resolvi um pouco a vida, mas continuei empreendendo. Eu sempre fui muito conectado com comunidade, e aí naquela época eu tinha alguns outros negócios, eu tinha um co-work, um espaço de co-work, um empreendedor mais no mundo offline, assim, mas acabei decidindo embarcar numa iniciativa que era o Blogo, que foi uma startup que tinha um produto bacana, um mercado legal, teve um baita reconhecimento, mas não conseguiu muita atração, principalmente modelo de receita, a gente errou nisso. Mas era uma empresa americana, amada pela Apple, nosso mercado era o mercado americano, a gente bombou lá, chegou a aparecer na TV americana, a gente era promovido dentro das lojas da Apple físicas também. Como produto tinha um apelo, e o público era muito fiel, mas o mercado era ruim, era pequeno, a gente explorou mal. E aí depois disso eu acabei, ou seja, de investidor, de um cara do ecossistema, palestrante, CEO do Blogo, eu decidi fechar o Blogo e ficar full time na ABS por 2 anos. E aí assumi a presidência da Associação Brasileira de Startups e trabalho hoje basicamente atuando para desenvolver ecossistemas espalhados pelo Brasil, né? Como é que a gente consegue achar outros caras como Thales? Estava no Rio, né, na época da Easy Taxi, então não estava nem escondido no interior do Brasil. Mas como é que a gente consegue extrair esses empreendedores que às vezes estão ali tentando quebrar onda, né? Eu falo que a gente é o projeto Tamar das startups. Elas estão ali tentando quebrar onda, estão com dificuldade, se passar, cara, vira uma tartaruga legal, entendeu? Mas muitas morrem na beira da praia. Como que a gente facilita isso? O projeto Tamar vai lá, cuida, protege, ajuda elas, empurra um pouquinho, que a gente tem que fazer um pouco desse trabalho. É o que eu tenho feito e tem sido quase que meu reason why. Eu me apaixonei pelo impacto e hoje eu tenho ido mais por essa linha. E como empreendedor, o que você olha para frente? Como empreendedor, eu acho que eu quero criar alguma coisa para os próximos 15, 20 anos. Está tudo acontecendo de um jeito tão rápido, do ponto de vista computacional, de inteligência artificial, de novos mercados que estão surgindo todos os dias. O mercado de drone, há 3 anos atrás, para mim era só diversão. Hoje é um mercado gigantesco que vai explorar entrega, logística, salvamento, vidas, e você não consegue nem prever quanto que vai ser o tamanho desse mercado, e é enorme. Novos gigantes mercados todos os dias. Qual é o que vai impactar a vida da humanidade? Eu quero estar nele. Eu ainda não sei qual é. Mas no final do meu trabalho na ABS esse ano, eu provavelmente vou tirar um sabático para estudar e para tentar pensar what is next. Eu acho que meu próximo negócio vai ter que ter impacto envolvido, porque isso me seduziu de um jeito que está no meu discurso hoje, entendeu? Eu gostei disso. Então, é o que eu quero buscar. Como empreendedor, alguma coisa que transforme. Provavelmente na área médica, ou na área de alimentos, ou na área de logística de pessoas. Legal. Isso que eu ia perguntar, inclusive, para o Thales, que agora, na verdade, não é nem a sua segunda. Você já teve outros negócios antes, né? Então, um empreendedor serial, um empreendedor que quase é profissional. Vamos chamar um pouco assim, porque você está muito preparado. E muitas vezes você chega, você já sabe o que você vai fazer. O quanto você consegue se apaixonar pelo negócio, vai? Ou talvez, assim, você entrar em negócios que você tem que estar apaixonado, ou você é um profissional, você fala, poxa, eu vou fazer isso aqui muito bem, não necessariamente é o setor que eu amo, mas com certeza eu vou ter bom resultado. Como que esse trade-off que você sente, cara? Então, qual que é a história, né? Eu sou um libertário, apaixonado por essa vertente política. E eu sou um cara que eu sempre, todos os meus amigos me conhecem, por isso eu sempre walk the talk. Então, aquilo que eu prego é aquilo que, de fato, eu faço, né? Aquilo que eu prego em termos de gestão, de ser aquele empreendedor pedreiro, construtor, estar à frente de operação, eu sempre fui esse cara. E por alguns momentos, inclusive, fui criticado por algumas pessoas que eu respeito muito, que me ajudam como mentores. Falaram, cara, você tem que se afastar um pouco mais da operação, pensar mais estratégia. Falaram, cara, pensar estratégia eu penso se eu estiver no banheiro, tomando banho. No dia a dia eu vou tocar o negócio mesmo, eu tenho que meter a mão para fazer o negócio acontecer. Acabou que quando a gente fez a venda da Zidax ali, né, eu percebi, eu falei, bom, esse negócio de O2O eu entendo bem, né, que é essa construção de marketplace. Qual que é o próximo marketplace? Eu tive um cuidado, galera, de escrever um paper para mim mesmo, não é para share com ninguém. Fazer um estudo sobre marketplaces que dariam certo e marketplaces que dariam errado. E por quê? Eu me lembro que quando eu vendi a Zidax, estava nascendo uma empresa chamada HomeJoy. Quem conheceu a HomeJoy? Levanta a mão, por favor. Eu conheci. Temos aqui 2. Bom, vou explicar porque eu não vou ser repetitivo. A HomeJoy era um singu de profissionais de limpeza, né? Basicamente, você entrava no aplicativo, contratava um profissional de limpeza, ele ia até a sua casa
você pagava pelo cartão de crédito. A Home Joy levantou dezenas, se não centenas de milhões de dólares, eu não me lembro quanto, mas foi muita grana. E os caras evaporaram essa grana em 2 anos, assim, e quebraram, faliu. Eu fiquei muito curioso com isso, e aí eu escrevi esse paper, né, para poder entender o que aconteceu com a Home Joy, por que esse negócio não deu certo, porque faz sentido, né, todo mundo que mora sozinho aqui sabe, você vai precisar de um diarista, talvez você precise de um diarista, é um puta trampo para poder conseguir, então existe a dor, né, de se conseguir a diarista. No entanto, por que um negócio com tanta grana, com gente preparada, virou pó? O que sumiu? O que aconteceu? Eu percebi que a construção de marketplace tem alguns pilares fundamentais, que são eles. Né? Vantagem financeira para o seller, para o prestador de serviço, tem que ter uma vantagem muito clara financeira para esse cara, senão ele vai te desintermediar. Você tem que conseguir entregar em muito pouco tempo, muito rápido, se não imediatamente, aquele valor pelo qual você está se propondo a resolver o problema, você tem que entregar ele muito rápido, se não instantaneamente para o cliente. Senão o cliente vai entrar em contato diretamente com o seller após a primeira compra para te desintermediar. E por fim, você tem que vender algo que seja comoditizável. Se você quer vender algo muito especializado, por exemplo, nos Estados Unidos agora, estão fazendo uma cagada gigante, que é investir muito em startup de marketplace de psicólogo. Isso é uma grande bobagem, assim. Eu tenho certeza que isso vai dar errado. Porque uma vez que você achou um psicólogo ali, você não vai ficar... Cada vez que você for fazer análise, semanalmente ou quinzenalmente, ele é psicólogo diferente. É. E empresas marketplace, empresas de serviço em geral, elas vivem basicamente de recorrência. O que é uma empresa de serviço boa? A empresa tem recorrência. Ponto, acabou. Se não tem recorrência, você morre. Né? Porque, só para familiarizar vocês, né, a gente tem um famoso CAC lá, que é o Customer Acquisition Cost, né, que é o custo de aquisição do cliente. E tem um nome complicado para caramba, mas que é mega simples a explicação, que chama cohort, né, que é um nome bonitinho para grupo. Então, basicamente, a cada grupo de pessoas que eu recupero, que eu adquiro, eu tenho que recuperar em um tempo razoável. E a conta que a gente faz é que em 24 meses eu tenho que ter um delta 3 da relação entre CAC e cohort. Ou seja, eu tenho que markupar 3 em cima do meu custo de aquisição daquele cliente. Se eu não tenho recorrência, isso não vai acontecer. E é por isso que esses 3 fatores são todos ligados à desintermediação. E se você não entrega um serviço rápido, comoditizável e que tem uma vantagem muito grande financeira para o cara que está prestando no seu marketplace, ele vai te desintermediar. Você não vai ter um negócio. O que foi que aconteceu com o HomeJoy? Ele tinha muita aquisição de primeiros usuários, custo de capital nos Estados Unidos é ridículo, é muito fácil adquirir capital, e com isso, os caras adquiriam muitos usuários, mas esses caras não voltavam, desintermediavam. Eu percebendo isso, juntando com a minha crença política de ser libertário e achar que o Estado não tem que prover nada, a não ser segurança, falei, bom, eu acho que eu consigo provar na prática de que meritocracia funciona. Eu sou um produto da meritocracia, né? Sou filho de cabeleireira e policial militar e vim do interior do Brasil e consegui me tornar alguma coisa. Eu queria provar isso na prática. Então, a Singu, o que a gente faz? A gente mudou o modelo de negócio ali de salão de beleza, que geralmente toma 70% do prestador de serviço e repassa 30%, como a gente não tem CAPEX, investimento em real estate, a gente alterou esse modelo, basicamente invertendo, onde a gente repassa 70%, ou seja, quase 3 vezes mais do que o salão de beleza, e fica com 30% para poder prestar o serviço. O resultado disso é que a gente capacita essa mulher, treinando, fazendo background check, checando ficha criminal, preparando ela melhor e pagando ela melhor. Vocês têm ideia? Tem manicure que ganha R$6.000 com a Singu hoje. A média das profissionais da Singu hoje é R$3.500 por mês. A gente cresce 30% ao mês, em média, desde que a gente nasceu. A empresa atende quase 20 mil pessoas hoje. Cresceu muito rápido, com pouco investimento. E o que eu vi acontecendo na Singu, que é o que eu vejo no dia a dia, é mãe solteira, moradora de comunidade, com casos de violência doméstica, me contando que não saía dessa situação de violência doméstica, a mulher muitas vezes não sai, porque ela não tem opção. Ela não tem família para poder ajudar. Ela vai sair como? Para passar fome? Ela fica aceitando, às vezes, apanhar de marido bêbado, porque ela não tem opção. E não é textão no Facebook que vai resolver o problema dessa mulher. O que empodera a mulher mesmo é ter dinheiro no bolso para poder fazer suas próprias escolhas. E a Singu é sobre isso. É sobre como que a gente cria um mecanismo meritocrático de ascensão social, preparando essas pessoas tecnicamente para elas criarem seu próprio caminho. E é isso que a gente faz na Singu. E é por isso que eu me apaixono tanto por esse negócio. Porque ele tem tudo a ver com aquilo que eu me proponho fazer para o mundo. E tem tudo a ver com o walking the talk, que é aquilo que eu provo, que a gente não precisa de Estado para nada. Pelo esforço do seu trabalho, você deveria conseguir criar seu próprio caminho.
Eu acabei dando sorte de juntar isso ao fato de que o mercado de beleza no Brasil é o segundo maior do mundo, é um mercado que movimenta 100 bilhões anualmente, e é um puto oceano azul. Né? Há 50 anos, os salões fazem a mesma coisa, a maior inovação de um salão de beleza é servir champanhe para madame. Falei, bom, se eu conseguir entregar por um preço, às vezes 3 vezes menor que o do salão, um serviço com a mesma qualidade que você teria no salão, instantaneamente, de domingo a domingo, de 7 da manhã às 10 da noite, esse salão não vai conseguir disputar comigo. É isso que a Singul faz. É por isso que eu me apaixonei tanto pelo negócio. E consegui fazer essa junção. Legal. Em quanto tempo você está pensando em sair da Singul? Eu não penso em sair da Singul, porque você imagina, eu falei daquela conta de ter um Delta 3 e um tempo médio de 24 meses, né? A gente consegue Delta 3 em 6 meses na Singul. Esse é um business que eu não consigo pensar outra coisa a não ser mirar abrir capital daqui a 4, 5 anos. Eu não consigo pensar em saída, né? A gente está estrategicamente com pessoas investindo em conjunto com o negócio. Eu não cito isso, eu não falo de investimento de Singul, mas alguns milhões de dólares já investidos ali, onde os donos das das 5 maiores marcas de beleza do mundo são meus sócios hoje. Então a gente está muito bem posicionado para poder construir um negócio global muito forte. Eu não consigo pensar em saída num modelo de negócio desse, né? Hoje eu tenho 80% da empresa. Não faz muito sentido para mim pensar em saída num negócio desse, né? Numa vaca leiteira como essa. Mas essa janela de tempo que você comentou, 4, 5 anos, é para acontecer algum evento, seja abertura de capital, que seja alguma uma relação estratégica com algum player maior, talvez? Eu acho que caminhar mais o sonho é a abertura de capital, né? A gente sabe que as coisas mudam muito, inclusive nesse cenário, muda muito rápido. Pode ser que ano que vem a estratégia mude, que eu veja outro tipo de oportunidade. Hoje, o meu sonho é mirar um IPO. Legal. E Edu, daqui para frente, agora com um grupo grande, como que está funcionando, como os sócios estão lidando com isso? A gente estava comentando até um pouquinho antes de subir, é totalmente diferente, né? Sim. Para a gente tem sido muito diferente. Como eu falei, a gente vendeu a empresa há 2 meses praticamente. Então, a gente está num momento de aprendizado. Então, a gente, até o próprio Gabriel me falou, a gente não é mais empreendedor, a gente é executivo. Então, a gente precisa deixar um pouquinho de lado aquela vontade de fazer tudo correndo e as coisas acontecerem da forma que acontecia. Então, de um dia para o outro, a gente mudava a estratégia, vambora, faz, e uma semana estava rodando de novo. Agora já não funciona mais assim. Eu tenho um planejamento anual que eu preciso seguir e a vida está caminhando muito mais nesse sentido. E isso tem sido uma mudança muito grande para a gente, que tinha essa visão de querer fazer de uma hora para outra e está passando aí para uma visão um pouco de médio e longo prazo de para onde a empresa vai. Uhum. Né? No momento da venda, a gente já se comprometeu a pelo menos mais uns 5 anos aí de trabalho junto ao grupo, com metas anuais e crescimento expressivo, né? Então, todo o nosso esforço agora está focado em entregar essa meta e mais do que isso, a gente agora com o grupo por trás é tornar a Enext ainda maior. Tá? Então, a gente quer bater de frente com a Accenture, a gente quer bater de frente com a Deloitte dentro do que são os nossos serviços e todo o trabalho está sendo direcionado para esse caminho. Mas a Enext vai continuar como uma empresa independente? Vai continuar como uma empresa independente. A gente está embaixo do grupo JWT, né? Então, o que a gente está fazendo agora é fazer a sinergia entre os serviços. Então, por exemplo, a JWT atende a Volkswagen. Eu não atendo, mas eu faço muito bem o relacionamento com os clientes. Então, eu vou cuidar do relacionamento da Volkswagen, por exemplo. Então, trazer a Enext, que foi comprada, foi adquirida há 2 meses, para dentro de um grupo maior, entregando o serviço que até o momento o grupo não entregava. Então, legal. Esse vai ser o caminho. Você está pensando em alguma coisa depois dos 5 anos? Muito tempo, eu sei, não é isso? Estou pensando... Mas 5 anos é o quê? É o lock-in? Qual é o motivo dos 5 anos? Entendi, Foi o tempo combinado para a permanência do sócio. Eu posso sair hoje, se eu quiser. Então... Mas aí perco participações a vencer no futuro. Exatamente. Tem um desafio nisso aí, que a galera que geralmente vende
e tem que ficar na empresa, acaba passando por um desafio depois de 1, 2 anos, que é tipo assim, cara, eu tive que me adaptar a uma empresa, eu não sou mais aquele tomador de decisão, né? Aquele cara que consegue implementar os projetos deles. É, dois caras, amigos meus, pessoal, estava conversando, inclusive nascido dentro do Startup Weekend, acabou vendendo a empresa dele depois de 3 anos. Deu super certo, foi comprado por um grande grupo. O cara tá falando comigo, ó, faltam 6 meses pro meu vesting acabar. Vesting é esse período em que ele tem que ficar para que as ações dele nessa nova empresa sejam de fato dele, ele possa vender e sair. E ele falou, cara, eu tô segurando a onda, mas o meu sócio, que era o CTO, ele não aguentou, ele saiu fora. Então o cara com 1 ano falou, eu não aguento mais trabalhar nessa empresa, eu tenho que ir embora. E a empresa comprou dele, né? E às vezes rola essa adaptação de cultura, esse sofrimento, né? Isso eu acho que, por enquanto, eu ainda vejo um futuro lá. Não, mas tem situações, né? São boas também. Eu ainda tô... Faz muito pouco tempo a gente está se adaptando, eu tô conhecendo... Eu sou muito do perfil do Thales também, eu participo muito da operação, eu entendo que é necessário para o desenvolvimento das pessoas, para o desenvolvimento do negócio, você tá junto, né? E eu vejo que a gente tem aí um caminho muito grande, a gente comecei a trabalhar com uma tecnologia que vai explodir daqui 3 anos e hoje já é um desafio atual para mim, então isso me motiva. Né, desafio, querer fazer, e eu acho que a nossa missão na Enext é desenvolver o mercado de comércio eletrônico no país. E a gente ainda está bem longe de alcançar essa meta, né? Está andando crescendo mais e tem muita coisa para melhorar. Então, eu acho que enquanto tiver um desafio, eu vou estar lá trabalhando feliz. Eu, na verdade, posso até testemunhar esse negócio, o perfil hands-on do Edu, que eu fui o cliente dele. Eu ligava para ele e falei, Edu, faz a sua newsletter, por favor. Ele fazia. Agora ele não vai conseguir mais fazer desse jeito, né? Pessoal, vamos abrir um pouco para algumas perguntas. Se vocês tiverem, levanta a mão. A gente vai continuando o papo aqui também. Tem um microfone, quem quiser. Vamos lá? Só pedir para se identificar, fazer sua pergunta, seu comentário, sua crítica, o que foi? Bom dia, meu nome é Igor, eu venho do Espírito Santo. Eu fiquei curioso com a sua história, né, que você falou que você, enfim, veio do interior do Brasil, e de uma família simples, comum, mas eu queria que você falasse mais sobre a sua questão ideológica acerca de meritocracia, porque... eu entendo, né, que, enfim, o Estado grande, né, traz vários problemas e tal, mas, enfim, um evento como esse e vários outros estão acontecendo por, enfim, financiamento do governo, várias coisas. E eu gostaria de saber se você acredita que o Estado deveria influenciar e atingir essa área da tecnologia em questão de financiamento. Entendeu? E se vocês quiserem comentar também, eu agradeço. Olha, uma ótima pergunta, uma boa oportunidade para a gente abordar isso. Qual que é a história, né? Hoje, a gente tem aqui a Prefeitura de São Paulo sendo uns apoiadores aqui do evento, né? E tem algumas estatais ali, como Petrobras e o próprio governo, enfim, o Estado brasileiro como apoiador. No entanto, não é que esse cara está doando dinheiro para a gente, esse dinheiro é nosso. Né? A média do brasileiro paga 40% de imposto. Você trabalha, em média, 5 meses. De 5 a 6 meses, dependendo do quanto você ganhar, para pagar imposto. Então, esse cara, que quando ele faz... quando Petrobras vem cá financiar esse negócio, você está só devolvendo um pouquinho do dinheiro que a gente deu para eles e que a maioria vai para o Joesley Batista, a maioria vai para o Aico Batista. O que acontece é o seguinte, a minha empregada hoje trabalha para pagar o M&A do Joesley Batista, para ele ir lá para os Estados Unidos comprar a Swift e tirar a onda de melhor empresário do Brasil, quando ele está roubando dinheiro do trabalhador para poder fazer M&A e bancar negociatas que acontecem ali no Congresso, que a Lava Jato ajudou que a gente entendesse como é que funciona isso. Né? O mundo ideal é que a gente, de fato, pudesse pagar nossos impostos e receber o resultado desses impostos em termos de serviço. Mas hoje, a gente tem uma educação pior que a da Somália, a gente é top 3 pior saúde do mundo. Segurança, vai andar no Rio de Janeiro, vai para Fortaleza, né? Fortaleza é um dos estados mais perigosos do mundo. Acontece mais assassinatos em Fortaleza do que na guerra do Afeganistão. É loucura. Nossa. A gente não tem nenhum tipo de retorno sobre os impostos pagos e o brasileiro é literalmente estuprado
para poder manter uma máquina pública extremamente inchada, basicamente controlada por bandidos, mafiosos. PSDB, PT, PMDB, é tudo um bando de bandido, todos mafiosos. A Lava Jato provou isso para a gente, a operação está aí escancarada, só abrir o jornal. Então, eu não acredito que o Estado deveria apoiar nada no setor de tecnologia ou qualquer outro setor, que eu acredito que ele deveria se desinchar, mandar embora 70% do bando de vagabundo que está lá não fazendo nada e diminuir a carga tributária, porque aí a gente não vai precisar de apoio do Estado. Aí as próprias empresas vão ter interesse em participar de um processo de patrocínio desse tipo de evento, porque aqui ela gera lead, aqui tem público qualificado, ela vai encarar isso como um canal de aquisição para elas, que é como acontece nas economias mais desenvolvidas do mundo, né? Que, consequentemente, são os maiores IDHs. A gente está falando de Nova Zelândia, a gente está falando de Austrália, a gente está falando dos Estados Unidos. Né? Não tem nenhum caso onde o Estado patrocine algum setor que você não crie essa política de campeões nacionais, como foi criada aqui no Brasil, é que você não roube dinheiro do contribuinte e não crie casos de corrupção. A corrupção só acontece quando existe esse processo de patrocínio ou licitação. Se não tiver licitação ou patrocínio, como é que vai ter corrupção? Não tem como ter corrupção. E, infelizmente, né, o Milton Friedman já tinha colocado isso num conceito muito claro para todos entenderem, que todas as vezes que você deixar um burocrata gastar o dinheiro dos outros, ele nunca vai gastar esse dinheiro com o mesmo cuidado que ele gastaria seu próprio dinheiro. Ele sempre vai visar algum tipo de bem-estar pessoal ao gastar esse dinheiro. É por isso que eu não consigo acreditar nesses caras, infelizmente. Legal. Vamos para mais duas perguntas. Boa tarde. Eu queria saber como é que vocês veem a questão de investimento, principalmente no cenário nacional, que a gente sabe que é bem difícil, e como foi isso nas empresas de vocês? Vou começar aqui e falar um pouquinho do nosso negócio. Toda essa crise que teve, a Inext, por incrível que pareça, sentiu muito pouco. Faz 7 anos que a gente cresce 50%, 60% todos os anos. Né? Então, não sei se é sorte, não sei o que aconteceu, mas o comércio eletrônico vem aí crescendo ano a ano. Celular, eu acho que foi um grande diferencial para isso e já passou, tem muito mais gente comprando um celular do que comprando um computador e isso fez com que a gente não passasse aí por toda essa crise. E aí na questão de investimento, eu acho que a gente tem reinvestido dinheiro, a gente até junto com o IN aqui já tentou entrar em novos negócios, abrir outras oportunidades dentro do nosso mercado e o que a gente tem visto é que cada vez mais vai ter investimento no nosso mercado, vide Amazon que acabou de abrir a sua própria loja aqui no país e, por incrível que pareça, causou não sei se um grande problema aí, mas tá todo mundo se mexendo agora porque chegou o maior comércio eletrônico do mundo no Brasil, tá? Então, assim, tem muito investimento entrando na nossa área de comércio eletrônico e tem um mercado muito grande ainda para ser explorado. E aí, puxando um pouco do que o Thales falou, os marketplaces estão tomando de conta e estão vindo com um grande volume de investimento para fazer isso bombar ainda mais. E eu acho que para a tecnologia isso tem sido ainda maior. Né? Cara, a minha visão sobre investimento é muito pragmática. Assim. Se você performa, você vai ter investimento no Brasil. Se você tem uma startup que tem um bom mercado e você está crescendo, os investidores vão acabar chegando em você. Agora, analisando sobre uma perspectiva de um empreendedor que está querendo criar um negócio e enxerga o mercado de investimento como opção de financiamento do seu negócio, quero empreender e quero um investimento anjo. Investimento no Brasil se divide em várias categorias, né, de investimento de venture capital. Sendo a primeira deles, uma das iniciantes, o investimento anjo. Esse investimento no Brasil, que era muito escasso, acho que há 3, 4, 5 anos atrás, hoje eu já não acho que seja um problema, o nosso maior gap hoje, sendo bem sincero. Porque, foi você que perguntou, né? Porque hoje com os coletivos de anjo, né, e de certa forma com a entrada de empresas como bancos e financiando esses coletivos de anjos ficou, de certa forma, mais capilaridade para os caras investirem. Então, hoje, uma startup consegue levantar de 100 a 250 mil reais com certa facilidade se ela tem um time bacana, se ela tem alguma prova de que ela conseguiu, de fato, entregar tração para resolver um problema e ela está capturando valor com aquilo. Ou seja, uma startup em operação
crescendo com um time decente, ela que se prove entendendo os problemas e resolvendo com o produto e com o serviço que ela executa, esse cara não está sofrendo hoje para conseguir entre 100 e 250 mil reais. Agora, existe um gap maior, que é o gap quando esse cara precisa ir de um seed money, provavelmente entre 400 a 1 milhão e meio. Esse, na verdade, se tornou um pouquinho o vale da morte hoje. Mais do que isso, quando você começa a ir para uma captação, para o Series A, o Series B, quando você começa a falar realmente com fundos, ou quando você começa a falar de realmente valores um pouco mais substanciais, eu acho que você teve uma experiência aqui no Brasil também, pode falar mais sobre isso. Ainda existem certos feudos no Brasil. Poucos investidores, porém bolds, que vão atrás das startups que estão performando, dos melhores founders, mas chegar nesses caras é realmente um caminho um pouco mais difícil. Mas o investimento anjo, aquele investimento para prototipar a ideia, tentar ganhar um pouco de escada e provar o mercado, eu acho que esse hoje não é o maior desafio do Brasil. Ele está até relativamente fácil. Eu vou falar do ponto de vista um pouco mais técnico, acho que eles cobriram quase que tudo. Eu levantei quase 400 milhões de reais, então, no mundo inteiro. Tive um pouco de experiência com esse negócio aí. No meu livro, Nada Easy, que inclusive está na terceira edição agora, quem não leu e quer empreender, eu realmente recomendo esse livro. Eu escrevi com muito carinho, lancei tem uns 6 meses. Tem um capítulo dedicado a investimento, onde eu falo o seguinte, olha, o custo de capital no Brasil é muito alto. O que isso quer dizer, né? Para quem tem dinheiro no Brasil, é fácil ganhar dinheiro, mas é fácil mesmo, tá? Para quem tem dinheiro, é moleza ganhar dinheiro no Brasil. Os juros do Brasil são os mais altos do mundo. Juros real, né, que é basicamente a taxa de juros, a Selic, descontada a inflação, no Brasil está mais ou menos 5%. Só para você fazer uma comparação aqui, tá, os Estados Unidos é 1%, a Alemanha é menos 1,7%, negativo. O que isso quer dizer, né? Que o investidor da Alemanha e dos Estados Unidos, por exemplo, ou ele faz muito esforço para conseguir valorizar seu capital, ou ele perde dinheiro anualmente com a inflação. O dinheiro perde valor. Aqui no Brasil, se o cara for tomar cerveja na praia, qualquer fundinho que ele invista, ele vai ter no mínimo 15% aí de ganho real, de valorização do seu capital. Tá falando de gente que tem muito dinheiro, tá, gente? Falando de 100 milhões. Você imagina o cara fazendo 15 milhões de valorização do capital dele por baixo. E essa não é a realidade, tá? Quem tem dinheiro assim, ano passado, alguns amigos meus donos de fundos fizeram 80% de valorização. Então o cara tinha 100 milhões, ele finalizou o ano com 180 milhões. Né? Quanto mais instabilidade no cenário político, melhor é para o grande investidor. Quem paga a conta é só o brasileiro que trabalhador, que acorda às 5 horas da manhã, que precisa de crédito, exatamente, o brasileiro que não ganha. Esse aí que paga a conta, é quem paga mais imposto, que, lembrando, né, a Skol que você vai comprar ali no supermercado para o bilionário e para o catador de lixo é o mesmo preço, né, e é a mesma quantidade de imposto. A gasolina, para o coitado que está dirigindo o Uber dele lá, dirigindo o táxi ali, tentando fazer, correr atrás do rabo para fazer um dinheirinho para pagar suas contas, é a mesma quantidade de imposto que o bilionário está abastecendo a Ferrari. Isso é muito injusto com as pessoas e ninguém olha para isso. O resultado disso é que a gente tem um dos piores cenários do mundo para um investidor em tese, né? Porque para quem tem dinheiro aqui é muito fácil, como eu disse, mas em tese é um cenário muito ruim, é a economia instável, é um sistema político ridículo, basicamente controlado por máfias. E aí a gente tem que aumentar a taxa básica de juros para fazer com que o Brasil seja mais atrativo para investimento. Quando você aumenta a taxa base de juros, você melhora muito a vida do investidor que tem dinheiro e joga o pobre na merda. Basicamente é isso. E por que esse cara vai investir em startup se ele tem uma lucratividade tão boa no mercado? Né? Esse é o ponto. E aí o tagline dessa história é o seguinte. Se o cara consegue fazer tanto dinheiro tomando cerveja na praia, pra que diabos que ele vai arriscar colocar dinheiro numa startup para daqui a 5 anos ele ver um retorno desse negócio, se ver que a maioria das vezes esmagador ele não vai ver retorno desse negócio. Você sabe, né? Começar um negócio é quase que certeza que vai dar errado. Se você der muita sorte, trabalhar muito bem, aí talvez dê certo. Essa é a realidade do negócio, tá? Tudo que eles falaram pra vocês, e acreditem nos seus sonhos, larga seu emprego, vai empreender, pensa duas vezes, porque é duro pra caramba, é difícil, tem que ser muito capacitado, trabalhar 100 horas por semana. Se você fizer menos de 70 horas por semana, já fala, ó, desiste, nem tenta fazer. Né? Ou você larga tudo que você tá fazendo e vai fazer aquele negócio e cai de cabeça mesmo, ou nem tenta que vai dar errado. Essa é a verdade. E conseguir capital é uma resultante, como o Amuri falou, você tem um time muito bom e tem um produto validado. Não adianta falar, olha, eu tenho uma ideia maravilhosa, ninguém quer saber de ideia, cara. Meu avô falava isso, né? A ideia vale 10 centavos a bacia, vale nada. Se você não tem um MVP rodando, cobrando, dificilmente você vai conseguir dinheiro. Se você não cobrou pelo seu serviço, você não sabe se esse negócio vai dar certo ou não. E é por isso que muita gente, às vezes, não consegue investimento. Fala, ah, o Brasil tá ruim de conseguir investimento. O cara não fez o MVP. Ah, mas eu não tenho dinheiro para fazer MVP. Eu também não tinha, não, Miguel. Se vira, entendeu? Tem que dar, pede para amigo, para mãe,
Pra vocês terem ideia, eu não tinha dinheiro para pagar advogado quando eu comecei a EasyTaxi. Eu vendi para os advogados que o negócio ia dar mega certo, e se ele desse certo, eu ia pagar a quantidade X, 3 vezes o valor dos honorários que eles estavam me cobrando, em um tempo Y, e que eles entrariam meio que como investidores. Sem equity, eu consegui dar um jeito. Tem que se virar, meu irmão. Isso aqui é Brasil. Ok. Quem ia fazer a próxima pergunta, acho que vai ter que fazer diretamente para os nossos convidados. O tempo já está encerrado, né? Bom, então, agradecendo a presença de todo mundo, Thales, Muri, Eduardo... É, acho que foi bate-papo curto, mas bem produtivo, né, Muri? Bom, eu particularmente gostei, agradeço o convite, agradeço a presença de todo mundo. É, acho que sempre passa muito rápido, né, quando a gente quer contar as histórias. É, a gente fala 2, 3 respostas, quando a gente vê já acabou o tempo. Mas é um prazer estar aqui, prazer poder compartilhar um pouco disso aí com a galera. Valeu, galera. Foi um prazer estar com vocês. Um abraço. Valeu.